amigos, tudo bem? As noites aqui em Portugal já estão começando a ficar mais fresquinhas. Então é um convite para a gente fazer uma das preferências de Portugal, o caldo verde, uma delícia à portuguesa. Eu sou Renata Pertou, esse é o canal Cakes, nosso lema, você já sabe, simples e bem feito. E para os novos que estão chegando agora, bem-vindos sejam! E não esqueçam de dar uma passadinha no nosso canal do YouTube, deixarem seus likes e comentários, ativarem o sininho, se inscreverem. Isso é tão importante para o desenvolvimento do nosso canal, meus queridos amigos. Os ingredientes para esse caldo verde são 2 dentes de alho picadinhos, 1 cebola cortada em cubinhos pequenos, 400 gramas de batata em cubos, 1 chouriço cortado ao meio. Se você não encontrar chouriço, pode ser uma linguiça portuguesa, 250 de couve, azeite a gosto e, para temperar, 1 folha de louro, pimenta e sal a gosto. Começamos o preparo levando um tacho ao lume. Coloco o azeite e nele refogo o alho e a cebola até estarem ligeiramente alourados. Coloco a batata e refogo. Coloco os temperos. Acrescento o chouriço. E cubro de água fria. Deixo cozinhando por 20 a 30 minutos em lume médio. Retiro agora o chouriço e o louro. Bato a batata e o caldo com a varinha mágica. Agora é hora de colocar a couve e deixar por mais 5 a 10 minutos com o tacho destampado. Acrescente agora o chouriço picado e deixe apurar por mais 5 minutos e está pronto para ser servido. Amigos, espero que vocês tenham gostado demais desse programa da Cakes. Esse foi um especial à portuguesa. Espero que vocês tenham gostado até do jeitinho de falar. Um beijinho e até a próxima!